sucesso, é show! 87,9 Alô, galera da Central da Mídia, aqui quem fala é esse comunicador amigo de vocês, José Luiz Júnior. Estamos aqui na Rádio Tapira FM. Olha, quero agradecer mais uma vez pelas vinhetas enviadas pela Central da Mídia aqui para a nossa emissora. Eu aconselho a você, radialista, você representante de emissora, que contrate os trabalhos aí da Central da Mídia. E a sua rádio, com certeza, vai ganhar uma nova roupagem. Obrigado, Marcos. Obrigado, galera da Central da Mídia. Gostei muito. As vinhetas são show. Super mil. Um abraço.